Esse é resíduo da corda, não é? Não vai até o final? Tá enrolado. Tá enrolado. Dá pra desenrolar. Agora à tarde, antes de vir pra bem, porque tá bem firme. Os seus 4 CDs, acho que das 8 da noite. Hora de sair de casa. Eles podem continuar. Pergunta, mas você quer trazer ele de volta? Eu falei, tem certeza, chegar ele vai estar tocando. Aí na minha mãe falou, se ele pode estar tá tocando, se ele não estiver cantando, você vai ficar cantando agora. Então, mano, eu vou ver ele cantando e tocando. Vai mesmo. Antes de sair de casa, né? Aí eu tenho uma entrevista sua com o titio Marco Antônio lá. Gravado em fitinha. Você gravou? Assim? Russo, você lembra qual é a música que você cantava? Mesmo se você já tivesse cantado quando eu chegava no lugar. Canta você, é você? É. Gente, eu vou acabar não.